Olá, bem-vindos a Criar. Hoje é dia de atualização e hoje vamos ficar com a vida e obra do grande pintor barroco mestre Ataíde. Bem-vindos. Olá, bem-vindos a Criar. O meu nome é Sara. Hoje é segunda-feira, dia de atualização. E hoje vamos ficar com a vida e obra de um grande mestre do barroco brasileiro que é o mestre Ataíde. Manuel da Costa Ataíde é um pintor brasileiro do período barroco que nasceu em Mariana. Minas Gerais, no ano de 1762. Ele nasceu a 18 de outubro em Mariana e era filho do capitão Luís da Costa Ataíde e Maria Barbosa de Abreu. Ora, muito pouco se sabe acerca dos primeiros anos de vida do mestre Ataíde, nós não temos muitas certezas, não ficaram muitos registros, também não eram muito normais os registros nesta época. O que nós sabemos de certeza é que o seu pai era um capitão português, não é verdade, que era casado com a sua mãe, ele tinha mais três irmãos, portanto eram quatro filhos ao todo, uh, e o mestre Ataíde, talvez por influência do pai, quando era jovem, também ele ingressou no exército, também ele fez carreira do, durante toda a sua vida, ele fez... Parte do exército. Se bem que muitos historiadores de arte consideram que era mais um cargo honorário, porque o que ele fazia, mesmo bastante, era pintar, era, era trabalhar na sua arte. Nós também sabemos de certeza que ele teve alguns mestres, não sabemos quem, infelizmente não se faz ideia de como é que foi a formação deste pintor, mas na sua obra nós podemos distinguir certos traços, certas influências que dão a sensação que ele se inspirava muito diretamente em alguns grandes artistas, nomeadamente no francês Jean-Louis Marne e também no italiano Francesco Bertolozzi. Também temos a certeza que, enquanto jovem adulto, o ataide uh, mostrou um grande apreço pelas artes e provavelmente foi então que ingressou uh, como aprendiz numa escola de arte. A escola de arte que era mais a escola do mestre. Então havia um pintor que era o dono da escola, que ensinava, não é verdade, aos seus discípulos, aos seus alunos, e, e havia muita gente a trabalhar nestas escolas e a aprendizagem era muito por observação. Também sabemos de certeza que, em jovem, o mestre Ataíde ah, mostrou uma grande aptidão para as artes e um grande interesse pela, não só pela pintura, mas também pela escultura, pelo trabalho de talha dourada. A talha dourada é toda aquela decoração que é, que é pressor dentro das igrejas. Normalmente é madeira. Quando a igreja é muito rica, é madeira forrada com folha de ouro. Quando a igreja é mais pobre, é madeira forrada com tinta dourada. Mas, de qualquer forma, é muito bonito e é muito difícil a execução, não é verdade? Portanto, há aqui. Uma grande hum, vontade da Taíde uh, de produzir arte sacra, arte religiosa, decoração das igrejas, uh, produzir peças de escultóricas, não é verdade? Portanto, ele mostrava muito interesse por esta arte. O mestre Taíde também aprendeu arquitetura e cartografia. A parte da cartografia é fácil de perceber, uma vez que ele estava no exército e que provavelmente lá estudavam as cartas militares, não é verdade? Portanto, ele também era cartógrafo e arquiteto. O mestre Taíde é um daqueles artistas. Que era muito completo, portanto ele pintava, ele, ele fazia talha dourada, ele pintava retábulos, painéis tetos, ele fazia encarnação de imagens que, que é um trabalho muito interessante que é quando um artista pega nas imagens de outro artista e lhes dá propósito, lhes dá a vida, as pinta e as coloca assim de forma quase encenada a contar uma história. Isto chama-se encarnação isto é muito importante lá mais à frente porque o mestre Ataíde vai fazer uma parceria com aquele que é considerado o maior escultor barroco do Brasil, que é o Alejadinho, e juntos eles têm peças muito muito interessantes. Portanto, o Alejadinho produzia as e o mestre Taído fazia a encarnação, dava-lhes propósito, pintava-as e colocava-as a contar uma determinada história. Nesta altura do Brasil vivia o período de barroco, que é muito posterior ao barroco italiano, por exemplo, mas é normal porque nesta altura o Brasil era uma colónia, portanto estava a ser colonizado pelos portugueses. E a Portugal o barroco chegou muito depois, porque Portugal esteve muito tempo ali no gótico tardio. Então, quando levava os seus artistas para o Brasil, eram artistas que estavam agora a descobrir o barroco. Portanto, é normal que o barroco tenha influenciado então muito também a pintura do Brasil, só que claro com um estilo diferente. Porque não era aquele barroco que vinha de Itália, não é verdade? Era um barroco que vinha de Itália, mas misturado com uma essência tropical, com a essência do país onde ele estava agora, que era no Brasil. Em 1797, o mestre Taída ainda estava no Exército e recebe uma promoção, ele passa a sargento, da Companhia de Ordenança do Distrito do Arraial do Bacalhau, em Minas Gerais. E apenas dois anos depois, nova promoção, desta vez Alferes, da Companhia do Distrito de Mombassa, também em Minas Gerais. E apesar destes cargos do Exército, o mestre Tait continuava a trabalhar. Em 1781 ele produziu aquela que pode ser considerada o expoente máximo da sua encarnação de obra. É a encarnação de duas imagens de Cristo para o Santuário do Senhor Bom Jesus de Matozinhos, em Congonhas do Campo. Depois temos o um período entre 1801 e 1812 em que o mestre Ataído produz muita obra para muitas igrejas. Portanto, aqui percebe-se que realmente a sua primeira vocação e o seu primeiro trabalho era ser artista. Ele produz muito trabalho para muitas igrejas e este é conhecido como o primeiro período da sua, uh, da sua obra, porque depois temos uma fase mais madura, não é verdade? Este é o primeiro período da sua obra, em que ele experimenta muita coisa. Uma das coisas que ele produz muito, que eu acho muito, muito bonito, são uh, por trás dos retábulos, ele faz uma pintura a imitar seda. Quando nós olhamos, parece-nos papel de parede, parecem flores. São umas flores muito europeias, na é verdade, porque era, isto era muito influenciado pelo barroco europeu, ah, mas é um detalhe e um nível de técnica absurdo. Portanto, ele era muito, muito, muito bom. Nesta Igreja de São Francisco em Ouro Preto, podemos apreciar o fantástico painel São Francisco assistido pelos anjos, o teto da nave e também quatro telas. O trabalho deste teto, que vocês estão a ver, é dos mais conhecidos do mestre Ataíde. Ele deixou cerca de 18 igrejas com trabalhos seus, no entanto, este é dos mais conhecidos. E esta obra representa a Ascensão da Virgem. Aqui nesta obra podemos perceber uma técnica e estilos únicos do pintor. Temos aqui uma pureza no uso da cor, uma clara influência do estilo barroco no uso quer da temática da obra, quer da composição do sujeito. Depois, entre 1818 e 1819, ele fez então uma parceria com o Aleijadinho. Um fazia a escultura e depois o outro, neste caso o Ataíde, pintava e fazia a sua encarnação. Portanto, dava-lhe propósito. No início, não se sabia muito acerca desta parceria. Só depois destas imagens terem ido para a restaura é que se percebeu que a pintura original, por baixo de várias camadas de tinta, Havia uma pintura original fabulosa, barroca e com a assinatura típica do mestre Ataíde. Estas imagens podem ser vistas na Capela dos Passos da Via Crucis, mas também há outras imagens em outras igrejas. Ora, nesta altura da sua vida, o mestre Taíde começa a desenvolver o sonho de abrir uma escola sua na sua terra natal, em Mariana. A escola era uma forma de formalizar as coisas. Ele podia então oficializar. Na altura ele já era conhecido por ser um bom mestre, um bom pintor, um bom escultor, um bom arquiteto. Ele já tinha a trabalhar para si muitos discípulos, mas ele queria ter também alunos. Ele queria formar e receber mais dinheiro e mais encomendas. Ele também tinha muitos cravos, portanto ele tinha muita gente a trabalhar para si, mas queria oficializar a situação. Nesta altura, para saber uma escola, tinha que se fazer um exame, tinha que se obter uma certificação. Foi muito difícil para o mestre Ataíde obter, ele não conseguia obter a certificação de maneira nenhuma, apesar dele ser um pintor de renome já nesta altura. Só em 1821 é que ele consegue. Ah, nesta altura ele já tem seis filhos com a sua esposa que é a Maria do Carmo. A Maria do Carmo era uma mulata alforreada, portanto era uma mulher livre, e tiveram seis filhos. E foi para ele uma grande felicidade conseguir finalmente obter o grau de mestre da pintura e da arquitetura. E o que ele faz é, junta-se a dois outros pintores desta época para abrir aquela que foi considerada a escola de pintura mais influente do Brasil desta época. Estou a falar de dois pintores que eram amigos do Ataíde, que era o António Martins da Silveira e João Batista Figueiredo, e eles abriram a Escola da Mariana, uma escola que veio a produzir muita obra de arte, a, a formar muitos pintores e a influenciar até ao século XX toda a pintura do Brasil. Após receber este título de professor da pintura e da arquitetura, o mestre Ataíde entra naquela que é considerada a fase mais madura do artista. Ele começa a produzir então as suas grandes obras de arte, as suas grandes obras primas. E atenção, com o mestre Ataíde é do período barroco tardio, já com um pezinho no próximo período, que é o Rococó. No entanto, o que ele faz aqui são obras de uma tal originalidade que são completamente diferentes e que vão então influenciar toda uma nova espécie de pintoras. Aqui o pintor começa a retratar a sua realidade, fugindo um pouco à estética importada da Europa. Ao Taí devemos o barroco brasileiro na sua essência. Os seus santos e virgens são personagens com características físicas da vida comum muitas vezes o mestre Ataíde usava como inspiração para os seus trabalhos os seus filhos, em que ele os pintava como os anjinhos e a sua esposa como as Madonas, como as Marias. E o que é que nós temos aqui? Nós temos aqui o fim daquela idealização, que é o que defende o barroco. Não é verdade? Nós já tivemos aqui vídeo acerca do Caravaggio em que ele fazia exatamente isto. Ele não queria pintar nada idealizado. Ele pintava as pessoas que ele conhecia, as pessoas da sua vida. O mestre Ataíde faz exatamente isso. Ele vai buscar à sua vida, às pessoas ao seu redor, às pessoas da, da sua rua, da sua cidade, a inspiração. E o que ele faz é retratá-las. Nós temos pela primeira vez na história da arte do Brasil. Pessoas que se parecem realmente com pessoas na rua, com pessoas que existiam no Brasil, não são aquelas figuras idealizadas que vinham lá do Renascimento e que vinham da Europa, que nem sequer existiam porque eram idealizações, não é verdade? Eram ideais de beleza inalcançáveis. O que nós temos aqui com o mestre Taíde é ele pegar na mulher e nos filhos e em todas as pessoas que o rodeavam e ele colocou-os na sua obra. Então nós temos o quê? Temos pessoas mais morenas, temos pessoas de lábios mais grossos, pessoas muito mais bonitas, na verdade, a decorarem as igrejas. Imagina o consolo que era para um fiel que entrava na igreja e que se via retratado naquela obra. Aqui não existe a idealização da figura, mas a busca da beleza da vida quotidiana. Isto é muito barroco e muito inovador. A inovação do mestre Ataíde tem a ver com a decoração e com o pormenor. Vocês lembram-se daquele barroco italiano que nós falámos aqui no nosso canal, quando falámos, por exemplo, do Caravaggio, que era um barroco que toda a luz se entrava nas figuras por causa do drama e depois o trabalho de fundo era praticamente indesistente, havia só um fundo muito escuro. Quando nós olhamos para uma obra do mestre Ataíde, está muito longe disto. As cores são contrastantes, são vibrantes, o fundo é claro e tem muito pormenor. Não é só as figuras que têm pormenor e expressão, mas é também toda a envolvência. Nós temos aqui a, traços a, visuais muito fortes, que são muito característicos deste pintor. Temos os olhos a, dos santos e dos anjos, que são muito característicos do Ataíde. Temos os lábios, também mais grossos, característicos do Ataíde. E depois temos todo este trabalho de Coração, há assim umas linhas que parecem ondas do mar, portanto, tudo aqui é movimento. Isto é realmente. Inacreditável, e é lindíssimo. Portanto, já temos aqui toda a decoração do período Rococó a entrar, não é verdade? Apesar de haver ainda esta, esta estética do barroco, portanto, já está aqui também uma influência muito grande da vida quotidiana, do Brasil real dentro da arte, e isto é fascinante. Temos muito detalhe, muita decoração, muito dinamismo na composição e nas figuras e temos, claro, estas cores vivas e contrastantes lindíssimas. A 2 de fevereiro de 1830, o mestre Ateide faleceu com 67 anos de idade. Ele foi sepultado numa igreja, na sua terra natal, na Igreja da Irmandade de São Francisco de Assis. A maior parte da sua obra pode ser vista numa, numa mesma zona, que é o Circuito do Ouro, aqui na zona de Minas Gerais. Ele nunca saiu desta zona também porque era muito difícil transportar aquelas telas gigantes, que ele pintava aquelas telas de madeira muito grandes para, para muito longe. Na é? verdade, neste tempo não havia estradas em condições, era complicado. Uh, e ele viajava com os seus ajudantes, com os seus escravos, com os seus alunos, portanto era complicado. No entanto, aqui na sua zona de influência, ele é muito, muito bem representado, ele deixou muito trabalho. Pode-se fazer o circuito uh, para conhecer todos. O seu trabalho, não é verdade? O trabalho é muito rico, uma vez que é muito variado, porque nós temos a talha dourada, nós temos os retábulos, nós temos as peças que ele pintava, a encarnação das imagens, mas depois temos também os tetos, temos as telas portanto, é um trabalho riquíssimo e vasto. A Escola de Mariana e o próprio mestre Taíde são conhecidos como um dos marcos de maior influência influenciaram até o século XX a arte do Brasil. Ele tem obras muito famosas, como o caso da Ascensão da Virgem, da Ascensão de Cristo, da Última Ceia, da Assunção da Nossa Senhora, do São Francisco em Agonia. A Última Ceia de 1828 é considerada uma obra-prima da pintura brasileira. Ela é conhecida até hoje como a Ceia da Taíde, e olhem bem para isto. Portanto, isto é completamente diferente, é lindíssima, riquíssima, é uma obra de arte do barroco brasileiro no seu maior esplendor. E pronto, terminamos assim mais um vídeo do nosso Criarte, hoje sobre o pintor mestre Ataíde, um grande pintor do barroco brasileiro. Eu confesso que não conhecia muito bem a obra deste pintor, só conhecia a última ceia e mais umas coisinhas, muito poucas. A Tudo o que descobri me fascinou uh, e, e continuo a estudar. Agora, a única vontade que eu tenho é fazer a mala e ir-me embora para o Brasil, conhecer tudo isto pessoalmente. <laughs> Quem sabe eu consigo um dia, não é verdade? Se por acaso vocês têm acesso à obra do Mestre Taíde, uh, se têm fotografias de alguma obra que eu não falei, por favor deixem nos comentários, porque eu estou fascinada e queria muito também aprender uh, convosco. Uh, vou fazer algumas análises da obra do Mestre Taíde nas próximas semanas. Se vocês tiverem alguma sugestão de análise, por favor também deixem nos comentários, que eu terei todo o prazer de tentar fazer, ok? Já sabem que nós somos atualizados todas as segundas-feiras religiosamente. Não se esqueçam de subscrever, de fazer Gostem, ajudem o canal a crescer, por favor. Nós aqui trabalhamos a troco de subscritores. Deem também uma vistinha de olhos ao grupo Criarte no Facebook, onde eu partilho a minha arte preferida e onde vocês também estão convidados a partilhar a vossa. Ok? Na próxima segunda-feira encontramos-nos aqui. Até lá, fiquem bem. Eu sou a Sara. Tchau!